Agora, na tarde de quarta-feira, dois homens armados em uma moto entraram em uma loja que funciona nesse prédio na venda de celulares e levaram vários celulares, também caixas de som da loja. As pessoas que trabalham lá ficaram à frente de uma arma na cabeça deles. Eles renderam esse pessoal e levaram esses celulares. Como você pode observar nessas imagens aí, um deles está com uma camisa do Flamengo e o outro de boné vermelho, sai na motocicleta. Após fazer o roubo nessa loja de celulares, eles desceram essas escadas aqui, como nós vamos mostrar aqui para você, toda a trajetória deles, como mostra esse vídeo aí, que chegou até a nossa equipe de reportagem, o momento que eles vêm até aqui. Já tem um outro rapaz lá fora esperando eles, já com uma motocicleta, e ele sai com a mochila. Ele sai com a mochila por aqui nessa porta aqui, desce essas escadas, vocês podem observar desse prédio aqui, onde funciona uma loja de venda de celulares e materiais eletrônicos, aqui próximo à Caixa Econômica. Foi nesse local aqui que eles passaram e saíram, como mostra essas imagens aí. Saíram naquela direção ali, eles dois, em uma motocicleta com uma mochila. Um com a camisa do Flamengo e o outro com um boné vermelho, como mostra essas imagens. Levaram celulares também, caixas de som, que eles vendem aqui também no local. E fica aí um alerta, ter muito cuidado com os ladrões tão soltos, as informações. Que eles estão armados. A polícia ainda fez algumas rondas na cidade, mas não conseguiu encontrar esses dois elementos envolvidos nesse roubo. Mas foi registrado já na delegacia de polícia de Bacabal. Repórter Rai Lima para a TV Mearim.